A Emanuele pediu para fazer a grande luta entre Diplodocus e Giganotossauro. Então vambora. O Diplodocus, que era um enorme saurópode, chegava a incríveis 24 metros de comprimento, tendo como suas principais armas a sua cauda em forma de chicote que usava para se defender e a força de andar em bando, já que vive em grandes grupos. Enquanto o Giganotossauro, um dos maiores predadores que essa terra já viu, chegando a incríveis 16 metros de comprimento. E além disso, alguns estudos mostram que esse monstro caçava em bandos. Sua mordida era fatal, com garras incríveis. Esse animal era um monstro. E com toda certeza, o Giganotossauro venceria, sendo que ele é um predador supremo de saurópodes, já que ele se alimentava e caçava argentinossauros, um dos maiores animais que essa terra já viu.